senhores, acabamos de aterrar no aeroporto internacional em Maputo. São neste momento 11:52 ao local, temperatura de 24 graus Celsius. E permaneçam sentados com os cintos de segurança apertados até que o sinal de abordagem esteja desligado. Agradecemos que mantenham os telefones celulares desligados também no avião, no fundo em que se encontrem áreas explicadas para fumadores dentro do aeroporto. Era um, por favor, ter cuidado de abrir os compartimentos de bagagem. Alguns artigos podem ser deslocados durante a aterragem.